Salve, salve, amigos e seguidores do canal Toyota é Toyota, com o Anderson Barbosa. Sejam todos muito bem-vindos ao único canal no YouTube Brasil com avaliações exclusivas dos veículos da marca Toyota. Hoje, no quadro Novidades do Mundo Toyota, eu quero mostrar todos os detalhes do Lexus RX500H 2024 híbrido versão F-Sport. Esse carro está exposto aqui na Lexus Barigui. Eu vou deixar o contato na descrição de vídeo para que você possa verificar o valor com os consultores de vendas. Para você que não sabia, a Lexus é a linha de divisão de carros luxuosos da Toyota no Brasil e no mundo. E esse é um SUV de respeito. O primeiro Lexus com motorização 2.4 turbo, híbrido, com dois motores elétricos e força combinada de 371 cavalos. Ele conta com sistema de segurança com pré-colisão, frenagem semi-autônoma, ACC, mudança de faixa involuntária, câmera 360 graus, faróis em LED, visual bem agressivo e robusto. No seu interior, ele tem teto solar panorâmico, abertura eletrônica do porta-malas, um sistema de som com 20 alto-falantes da Mark Levinson, também recarregamento de celular por indução sem fio, multimídia com conectividade com sistema Android Auto, Apple CarPlay, painel digital e tantos outros detalhes que eu vou mostrar para você logo após a vinheta. Quero começar mostrando os detalhes desse SUV da Lexus, partindo aqui dos seus faróis que saem da lateral vindo até a frente, todo o sistema de iluminação em LED, a luz de condução diurna que já forma até o L da marca Lexus atravessando toda a parte do farol, indicação de seta. Aqui nós temos os três pontos referente ao farol, que é bi-LED do tipo Matrix com um projetor de longo alcance, também acendimento automático comutativo. Aqui você tem todo o detalhe em preto brilhante que realça a parte do farol. Também aqui os limpadores do farol por conta de passar da iluminação acima dos 5.000 Kelvins. Aí você tem aqui a parte de frontal do carro com um design bem robusto e agressivo. Os vincos que são bem pronunciados na parte do para-choque, onde temos essa peça com um detalhe todo em preto brilhante com esses detalhes, que faz o contorno aqui onde fica localizado o farol de neblina, que é em LED. Aqui você tem mais abaixo todo esse detalhe em cinza metálico aqui abaixo, também com as entradas de ar. E aqui acima você vai ter todo esse detalhe bem agressivo aqui com efeito trapezoidal da grade aqui do modelo, com todo esse acabamento em preto brilhante. Quatro pontos do sensor de estacionamento dianteiro com alerta de proximidade no painel e na multimídia, que depois eu mostro para vocês como é o funcionamento no interior. Câmera 360 graus, o logo translúcido da Lexus, onde temos os radares com sensores do sistema de segurança com pré-colisão, frenagem semi-autônoma, ACC, mudança de faixa involuntária, identificando pedestres, ciclistas e também veículos. Aqui mais acima, a câmera que monitora todo o trajeto para trazer mais segurança através do sistema, os vincos que são bem pronunciados, vindo até a frente aqui na parte da grade. E agora eu quero mostrar o motor do Lexus. A sua motorização é uma inovação tecnológica, trata-se de sistema híbrido, que no caso do Lexus utiliza um motor a combustão, dois motores elétricos. O motor a combustão é 2.4 turbo, a gasolina com 275 cavalos com torque de 46 kgfm a 6.000 RPM. Ele é um duplo comando de válvulas, quatro cilindros em linha com injeção direta. Ele não utiliza correia dentada e sim corrente de comando com bloco em alumínio auxiliado pelo câmbio automático do tipo Hybrid Transaxle, que não utiliza as polias do modo CVT, mas sim as planetárias interligadas junto ao eixo de comando, fazendo trocas mais suaves ao modelo. Abaixo você tem um motor elétrico que tem 87 cavalos com um torque de 29 kgfm, e lá no eixo traseiro você tem um segundo motor elétrico com 54 cavalos com um torque de 16.8 kgfm, que tem um sistema de tração integral Direct4, que ele vai entregar a demanda de forma automática ali na parte da tração, identificando quais rodas que têm mais aderência ao solo, trazendo mais performance ao conduzir aqui esse modelo. Aqui acima você tem a CPU eletrônica. É ela que vai gerenciar entre o uso dos motores elétricos e o motor a combustão para trazer mais economia de combustível. E a força combinada aqui entre os motores elétricos e motor a combustão são 371 cavalos. Ele não é um híbrido do tipo plug-in, que você precisa ali colocar ele na tomada para regenerar o sistema de baterias. Basta utilizar o motor a combustão, que vai funcionar de forma automática,
ou pisar no freio ali num trânsito mais pesado urbano ou numa descida de serra, que ele vai regenerar o sistema de baterias sem a preocupação de você procurar uma tomada para regenerar o sistema de baterias. Outro detalhe interessante, tanque de 65 litros, autonomia 10,5 em uso urbano e autonomia total 680 km com esse tanque ou uso rodoviário em torno de 700 km. Outro detalhe a caráter de informação, a Lexus pode ser feita a revisão em qualquer concessionária Toyota e o sistema híbrido entrega 8 anos de garantia. Para você que quer acompanhar os detalhes referente à ficha técnica, que eu vou deixar na descrição de vídeo, para que você possa acompanhar detalhes referente a consumo e quais os acessórios que vem de série aqui no modelo. Ele tem braços pantográficos, manta acústica, entre a parte do painel e motor também a manta acústica para diminuir o ruído no interior do Lexus, que eu vou continuar mostrando para você. Deixe aí nos comentários o que você achou desse modelo. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, a sua curtida, isso ajuda muito no engajamento do canal. Para você que curtiu esse vídeo com muita informação mostrando os carros da marca e deseja acompanhar as novidades do mundo Toyota, eu convido você a se inscrever em nosso canal e acompanhe os vídeos que eu publico todas as semanas. Os detalhes na parte lateral começam pelas rodas, que tem a pintura aqui em preto fosco com os vincos bem aparentes. Aqui você tem também a pinça de freio dianteira aqui com a inscrição Lexus e é um disco de 20 polegadas. Os vincos aqui das rodas realmente ficam bem caracterizados nessa versão S-Sport. Perfil dos pneus 23550, roda de 21 polegadas em liga leve. Quero abrir a imagem para mostrar a dimensão do Lexus, que mede 4 metros e 89 centímetros de comprimento desse SUV de porte grande. Aqui o vão livre de solo de 18,3 centímetros de altura. Também os vincos bem aparentes aqui na caixaria de roda, nessa cor cinza crômio, que realmente fica bem bonito. Sensores você tem na parte lateral, aqui na parte dianteira e traseira, referente ao sistema de estacionamento com parque assist aqui no modelo. Vocês vão perceber também, ó, olha esse vinco da parte da primeira porta, terminando ali na segunda porta, que realmente fica com linhas bem agressivas e fluídas, e também um vinco na parte lateral, terminando lá na coluna C. Aqui você tem a inscrição F-Sport, o detalhe aqui, todo com essa parte diamantada ou cromada, aqui na parte dos detalhes da coluna A, até a coluna C com essa moldura. O detalhe aqui abaixo em preto fosco, câmera 360 graus, indicador de seta, que é o repetidor, sensor de ponto cego, sensor de tráfego cruzado, rebatimento eletrônico do retrovisor. Também aqui você tem a parte dos espelhos retrovisores, que tem anti-embaçamento, e também o sistema anti-ofuscamento, ou seja, ele vai evitar aquele brilho do farol alto atrás de vocês. Isso traz muita segurança. As maçanetas aqui são na cor do veículo, com esse detalhe em cinza metálico, assim como a parte das molduras, como eu mostrei para vocês. Na coluna B, esse detalhe em preto brilhante, a régua aqui da parte do teto em preto brilhante também, e aqui um teto panorâmico, vem até aqui ao final, trazendo muita luminosidade lá no seu interior. Na coluna C, todo o detalhe da moldura aqui, que acaba na parte da lateral aqui, realmente muito bonito. Sistema de suspensão aqui é do tipo independente. E agora eu quero mostrar os detalhes da parte traseira do modelo para vocês. Os detalhes na parte traseira começam com os 4 pontos do sensor de estacionamento, com alerta de proximidade no painel e na multimídia, que depois eu mostro para vocês lá no interior como é o funcionamento. O detalhe com essa peça em preto brilhante fica aqui bem marcante, o refletor noturno, também com os vincos bem aparentes que atravessa toda a parte do para-choque. Essa peça com o detalhe em preto fosco, que já se une com esse vinco que termina aqui na tampa traseira. As lanternas que saem da lateral, atravessa toda a parte da tampa traseira, com o sistema de iluminação em LED. Olha a régua, atravessa toda a parte aqui da tampa traseira, realmente fica bem marcante, junto com essa moldura em preto brilhante que realça, e também esses detalhes que ficam bem marcantes. A inscrição Lexus RX500H com os detalhes cromados. Aqui você tem aquecedor do vidro traseiro, terceira lanterna de frenagem, spoiler integrado na cor do veículo, antena shark fin, e aqui abaixo um detalhe já em preto brilhante, finalizando aqui na parte do spoiler. Para fazer a abertura aqui do porta-malas, basta apertar o botão aqui ao centro com a chave presencial no bolso, ou passar o pé por baixo aqui do para-choque, que tem os sensores, vai facilitar bastante você com a caixa nas mãos, sacola, um dia de compras, trazendo muito mais comodidade. Porta-malas de 461 litros, aqui desse SUV de porte grande. Você tem também aqui a esteira, que você pode estar cobrindo
as bagagens se necessário, iluminação em LED do lado esquerdo e direito, também aqui o gancho que você consegue utilizar com capacidade de 4 kg do lado esquerdo e direito para não ficar nada solto no porta-malas, uma tomada 12 volts, rebatimento eletrônico dos bancos, basta apertar o botão aqui ó, lado direito, letra R, ele faz o rebatimento. Aqui o lado esquerdo, letra L, ele vai rebater também. É 60 por 40, traz muita comodidade para você utilizar. Você puxa essa parte da régua aqui, caso você queira colocar algo maior para utilizar no porta-malas. Realmente muito legal essa questão. Ele tem um sistema de som Mark Levinson. O subwoofer fica posicionado aqui, mas os dois alto-falantes aqui também. Um sistema de som de muita qualidade. Você consegue puxar aqui o step de uso temporário com roda em alumínio, com um kit de ferramentas para você fazer a troca se necessário. Apertou aqui de novo, ó, ele vai subir os bancos de forma eletrônica. Realmente facilita bastante no seu dia a dia. Todo tampão aqui com detalhe em preto fosco, você pode estar puxando pela alça, ele fecha eletronicamente. Apertando esse botão também. Apertando esse botão, ele já mantém travado assim que fecha. Ou você passa o pé aqui por baixo, ó, na parte do para-choque, ele faz o fechamento eletrônico também. Você está com a caixa que você tirou do porta-malas, traz bastante comodidade. Aqui você tem a câmera de ré, que depois vou mostrar para vocês lá no interior como é o funcionamento. Na parte de segurança, ele conta com freios a disco nas quatro rodas, com ABS, com EBD e IBAS e assistente de rampa. E 7 airbags no total, sendo 2 airbags frontais de joelho para o motorista, laterais e cortina nos vidros. Os detalhes da fileira dos bancos traseiros começam pelo entre-eixo, são 2,85 m de comprimento. Você não precisa puxar a maçaneta, tá? Basta apertar o botão que ele já libera. A parte da abertura da porta, que tem um ângulo maior para facilitar para que você suba no veículo. Coloquei o banco do motorista aqui todo para trás, vocês vão perceber agora todo espaço que você tem aqui nesse SUV. Mais de 4 dedos, ó. Realmente um amplo espaço. O teto solar panorâmico traz muita luminosidade aqui no seu interior. Portas e vistas tanto do lado do motorista e passageiro. O detalhe com a saída do ar condicionado com esse detalhe aqui é cinza metálico. Duas tomadas USB do tipo C. Ventilação em 3 níveis que você consegue optar aqui do lado esquerdo e direito. E também selecionar a parte aqui da temperatura do ar condicionado. Isso traz muita comodidade para quem vem aqui na fileira traseira. Revestimento do banco aqui em couro ecológico, bem macio ao toque com essa parte mais lisa. Aqui os pontilhados. Aqui é um tecido em ultra suede, bem macio ao toque. Essa parte aqui acima também. Duas opções de banco aqui. Você tem preto, que é essa cor que eu estou mostrando, ou vermelho nas versões F Sport. Você tem também as persianas para tampar a luminosidade ali na parte dos vidros traseiros. Basta você puxar por essa parte aqui e encaixar aqui acima para poder estar fazendo a utilização. Cinto de 3 pontos, encosto de cabeça para todos os ocupantes, descansa-braço. Com um detalhe aqui, com o porta-copos, basta apertar o botão. Apertou o botão também, tem essa parte para você estar utilizando aqui no descansa-braço. Iluminação em LED aqui, com as saídas de tweeters aqui acima também. Olha que detalhe interessante também. Ajuste eletrônico aqui, ó. Você consegue descer mais o ângulo das costas aqui para trazer mais conforto, tanto do lado esquerdo e direito. Isofixação das cadeirinhas infantis, tanto do lado esquerdo e direito. Alerta de afivelamento do cinto de segurança para os 3 ocupantes aqui atrás. Na parte da porta, todo esse revestimento em couro bem macio ao toque, com essa parte aqui também. Aqui você já tem o tecido em ultra suede, que é um acabamento bem macio ao toque com a costura aparente. E aqui um alto-falante com a inscrição com um sistema de som Mark Levinson, som de muita qualidade. A abertura aqui, basta você apertar para liberar a porta. Você tem aqui para fechar os vidros elétricos com um toque só, com o sistema touchdown e também fechamento e travamento aqui das portas. Aqui você tem mais abaixo porta-garrafas e aqui a parte para estar utilizando da maneira que você achar melhor no Lexus. A sua chave é do tipo presencial com uma inscrição Lexus. Do outro lado, esse botão vermelho para você acionar para encontrar o carro de uma maneira mais fácil no estacionamento. Ele vai soar o alerta, abertura eletrônica do porta-malas e também aqui para fazer a abertura do alarme, que é do tipo perimétrico. Basta colocar a chave no bolso ou na bolsa, colocar a mão entre a maçaneta para que você possa ter acesso ao Lexus através da Smart Entry, que traz muita comodidade. Eu quero mostrar os detalhes na fileira dos bancos dianteiros. Você tem ajuste elétrico tanto do lado do motorista e passageiro. Então você consegue colocar para trás, para frente, ajustar o ângulo das pernas, a altura do banco,
A inclinação das costas aqui para você deixar de acordo com o seu conforto. E aqui ajuste de lombar, tanto lá do motorista e passageiro. Você apertando, ele vai inflar essa parte aqui para você manter mais confortável aqui ao seu uso. Também a soleira com inscrição F-Sport, a abertura do cofre do motor, a abertura aqui com o porta-trecos com acabamento em camurça, bem macio ao toque. Também esses detalhes aqui da parte dos pedais do acelerador e freio com a parte em aço inoxidável. E também o detalhe aqui bem macio ao toque da parte do tapete. Vamos entrar aqui para conhecer? O interior do Lexus RX500H 2024, que já está em funcionamento, a parte da abertura aqui no painel digital de 7 polegadas, a multimídia de 14 polegadas, com conectividade para o sistema Android Auto, Apple CarPlay sem fio, realmente uma multimídia de presença aqui nesse modelo. Todo acabamento aqui em preto brilhante na parte da multimídia. Então você tem aqui, ó, GPS integrado para você fazer a utilização, parte com mídia que você consegue fazer a utilização, telefone aqui para conectar o Bluetooth, também Android Auto, Apple CarPlay sem fios para fazer a utilidade, informações aqui do veículo referente a controles de assento, assistência de condução, modo de condução, som. Você vai tudo passando para cá, ó. Fluxo de energia, se ele estivesse com o carro ligado já ia aparecer aqui o motor a combustão. Também todas as informações aqui de pressão de pneu, customização, você consegue fazer tudo por aqui nessa parte de configurações. E também as configurações aqui referente ao veículo para você fazer a utilização. Aqui eu não estou conectado ao Android Auto e Apple CarPlay. Se eu tivesse, já aparecia os ícones aqui, ficaria bem mais fácil para estar utilizando. Na parte do console central, você já tem todo esse acabamento aqui, bem macio ao toque em couro, a saída do ar-condicionado com esse detalhe cinza metálico, também a tecla VIN aqui para você estar utilizando o sistema 360 graus, também você consegue mudar aqui para essa opção, ó, da câmera traseira, frontal, você vai apertando aqui, então você tem essa opção para estar mudando também, ó, 360 graus, como eu apertei aqui para vocês verem agora. Olha o detalhe interessante do ar-condicionado. Ele é digital do tipo duas zonas, mas você não usa aqui na parte do console central, e sim na multimídia. Então você tem esse botão físico aqui desse lado e do outro, que ele é duas zonas, então você consegue colocar uma temperatura para o lado do motorista e para o lado do passageiro, aumentar o fluxo aqui do ar-condicionado, ligar o ar-condicionado, reuso da ventilação no interior do veículo ou aqui a ventilação vinda de fora, ventilação dos bancos aqui dianteiros e também aqui, ó, a parte para o lado do passageiro. Você consegue manter os três níveis aqui de ventilação também, isso é bem interessante, ou modo automático, bem interessante essa opção. Parte de clima você consegue também estar utilizando a opção S-Flow, que só vai ligar aonde tiver os ocupantes aqui no veículo, isso é bem interessante também. Aquecedor aqui referente ao vidro traseiro e aqui a parte do para-brisa. Então são os detalhes que você tem aqui da parte da multimídia e console central. Tem todo esse acabamento aqui bem macio ao toque em couro com a linha aparente, um porta-trecos para você estar utilizando. Puxando essa parte aqui, você tem recarregamento de celular por indução com a luz ambiente aqui. Se o seu smartphone tem a tecnologia compatível, você pode utilizar. Uma tomada USB convencional do tipo A para conectar o seu pendrive ou do tipo C para recarregar um outro celular. Basta apertar aqui de novo, ó, ela já fecha. Olha o acabamento com as ranhuras aqui, como realmente é bem interessante. Duas tomadas USB do tipo C, aqui não falta comodidade no carro, viu, gente? Tem essa parte com dois porta-copos, também com esse detalhe em cinza metálico. O câmbio é automático, Hybrid Transaxle, com 6 velocidades. E o interessante aqui é para mudar a parte da marcha, você tem que colocar aqui para o lado direito, para frente, a ré. Coloquei a parte da inclinação de ré, ele tem sensor de ponto cego, sensor de tráfego cruzado. O rapaz está ali no parque, assiste, ele já está acusando ali. Então você tem a câmeras 360 graus da parte traseira, em volta do carro, as linhas dinâmicas de distanciamento. Quando você esterça o volante, ele também vai aparecer a inclinação aqui. Sistema Park Assist para poder estar fazendo estacionamento de forma eletrônica também. Facilita bastante para você estar utilizando. Você consegue colocar aqui, ó, N no neutro. Tem tilt down, quando você engata a ré, vai rebater a parte do retrovisor ali para você enxergar a guia de uma forma mais fácil. E aqui, ó, modo drive. E também eu coloco para baixo aqui para um modo manual. Primeira a sexta, para trás as reduzidas, então eu consigo estar utilizando. E olha o Parque Assist me apontando aqui, a parte com o veículo aqui ao lado, que posso estar batendo ou colidindo. Isso é muito interessante aqui na parte do veículo. Já a opção pare, basta apertar aqui que ele já vai entrar no parking
Então isso é bem interessante para estar utilizando, diferenciada essa forma aqui do câmbio. É, freio de estacionamento eletrônico, função hold, que num trânsito mais pesado você não precisa ficar com o pé no freio, basta apertar aqui, basta você acelerar outra vez que ele libera o carro automaticamente. Em trânsito mais pesado, aquele pare e siga, é bem interessante você usar a tecla hold. Também aqui a opção para você estar ativando ou desativando aqui o sistema de tração e estabilidade do modelo e o sistema de tração integral que você tem aqui para estar utilizando também. Descansa braço aqui, ó, revestido em couro, bem macio o toque com a linha aparente. Você abre por esse botão aqui desse lado, ou o passageiro aperta o botão lá do outro lado, tem opção com todo esse espaço para você estar utilizando da maneira que você achar melhor. Os detalhes da fileira dos bancos dianteiros em couro ecológico, com essa parte aqui mais lisa, com as costuras aparentes, os pontilhados aqui ao centro, essa parte mais acima também. Essa parte aqui já é em tecido ultra suede, bem macio ao toque, com essa parte lateral para trazer mais conforto. A inscrição F Sport aqui na parte de cima, regulagem de altura do cinto de segurança, as alças no teto e o detalhe do teto também é preto, bem macio ao toque. Aqui você tem o detalhe com o quebra-sol, com a função do espelho, que quando você puxa, já acende a iluminação em LED, tanto do lado do motorista e passageiro, com acabamento aqui bem macio. Também o detalhe do retrovisor, que é do tipo fotocrômico, vai inibir um reflexo vindo atrás de você. Isso realmente favorece. Iluminação em LED aqui no teto. Também você tem a abertura do teto solar, que é panorâmico. E também tem um sistema anti-esmagamento. Colocou um dos dedos aqui, ele vai evitar para fazer a abertura eletrônica ali, para justamente trazer mais segurança. Aqui você já consegue fazer a parte aqui do fechamento da persiana. Caso você queira cobrir a luminosidade, ó, tem essa parte ali que você consegue estar utilizando, traz mais comodidade também. Na parte do painel, ó, todo o revestimento aqui em couro, bem macio ao toque, essa parte aqui em cinza metálico que já se une na parte do difusor do ar-condicionado, o acabamento aqui, ó, tudo bem macio ao toque aqui com o tecido, com a costura aparente que vai fazendo toda em volta aqui da parte do painel. Isso é bem interessante aqui. A abertura aqui do porta-luvas e tem essa parte em camurça, bem macio ao toque com iluminação em LED. Todo acabamento na parte do painel aqui, eu não sei se vocês vão perceber na imagem, ele é bem macio ao toque, os sistemas de som ali da Mark Levinson, isso é bem interessante aqui no modelo. Na porta do motorista, os comandos são iluminados em LED, você tem aqui os quatro vidros elétricos com a função auto-down, sobe com um toque só, trava dos vidros elétricos, trava das portas, regulagem elétrica dos retrovisores do lado esquerdo e direito, com a indicação aqui com a letra L e R, modo automático, você aciona aqui, ou você aperta o botão, ele vai rebater automaticamente aqui a parte dos retrovisores que eu falei para vocês. Sensor de ponto cego, tráfego cruzado, desembaçante, antiofuscante e também tilt-down. Tudo facilita para estar utilizando no modelo. A sua direção, ela é eletroassistida, com a parte aqui com o volante que é do tipo um multifuncional. E você tem ajuste elétrico também. Então você tem essa opção para estar fazendo o ajuste de altura, profundidade. E quando você entra no veículo ou desliga, ele já rebate tanto a parte do volante, tanto a parte do banco, para ficar mais fácil para você estar saindo do veículo. Revestimento aqui em couro bem macio ao toque. A opção F Sport, aqui os controles referente ao computador de bordo que você tem aqui para fazer a utilização. Aqui do outro lado, referente ao sistema Lexus Safety Sense, que tem pré-colisão com frenagem semi-autônoma, ou seja, se você colocando aqui essa opção para identificar algum veículo à sua frente, pedestres ou veículos, ele identificando a situação de risco iminente, ele vai fazer um alerta sonoro e visual, e se você não tomar uma medida evasiva, ele vai fazer a frenagem semi-autônoma aqui do modelo. Tem também o ACC, que você consegue setar qual a velocidade que você quer aqui no modelo. Vamos supor que você setou 100 km por hora, ele vai se igualar à velocidade do carro que está à frente. E também tem o sistema stop and go, ou seja, ele vai, de acordo com a velocidade que você está indo, parou o veículo e depois ele continua logo após que o veículo da sua frente saia, tendo esse ACC com controle de velocidade de cruzeiro bem mais adaptável. Também aqui a mudança de faixa involuntária, que se você não der seta para o lado esquerdo ou direito informando que está saindo da faixa de rodagem, ele vai te dar um alerta sonoro e visual informando que você está saindo da faixa de rodagem. E também tem sistema de centralização em faixa, ele vai corrigir a direção para que você permaneça ali na faixa de rodagem. Outro detalhe interessante também é o sistema de oscilação ao volante, que quando você ficar ali com muito sono, fadigado ali, oscilando a direção, ele vai te dar um alerta sonoro e visual e vai aparecer uma xícara de café ali na tela para mostrar que você pode causar um acidente caso você continue dirigindo da forma que está. Isso é bem interessante no modelo também. Aqui você tem o botão Start Stop para fazer ignição no modelo. Aqui você tem um painel de 7 polegadas
com o detalhe aqui ao centro. Aqui ao lado você vai ter um indicador de temperatura, indicador de tanque de combustível, que são 65 litros, as mudanças aqui no pedal shift para você fazer a troca, se necessário, os modos de condução que você consegue estar alternando também aqui para poder estar fazendo a utilização entre modo econômico, modo normal, modo esporte para fazer a utilização aqui também. O head-up display, não sei se vocês vão perceber aqui, mas aqui tanto do lado esquerdo ou do lado direito eu consigo utilizar aqui com todas as informações, então eu vou mudando aqui, não sei se vocês vão conseguir perceber, mas a parte de segurança, a parte com som aqui, a altura, enfim, os modos, eu consigo alternar tudo por aqui e ele já vai me dimensionando também aqui na multimídia, então isso fica de forma bem visível para você estar utilizando aqui tanto a parte aqui do painel digital como do head-up display para você fazer as configurações. Aqui você tem o odo trip, o brilho aqui com intensidade, a parte com memorização do banco do motorista aqui com três opções, então realmente o carro é bem completo e oferece aqui com certeza uma experiência bem diferenciada do que você está acostumado num Toyota, com certeza. Esses foram os detalhes que eu mostrei para vocês aqui do Lexus RX 500H 2024. Eu vou deixar a ficha técnica desse modelo na descrição de vídeo, caso eu não mencionei algo, você possa estar acompanhando lá depois. Deixa aí nos comentários o que você achou desse vídeo. Muito obrigado mais uma vez por ter assistido um vídeo aqui no canal.